Boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao programa Esquerdelas, transmitido mais uma vez pelo canal Jovem Cronistas. Boa noite, Tice. Oi, Neila, boa noite. Nossa, eu tô lendo aqui. Olha, do Salvador para o mundo. Boa noite, Neila. Boa. Nossa, que delícia estar aqui de novo, porque agora só sobra isso, né? A gente fazer, a gente só tem isso, conversar virtualmente. E uma delícia que hoje a gente vai conversar com um monte de gente, né? Um papo super bacana. Mas eu tô aqui, é de Salvador para o mundo, com muita bestagem, quando ele veio, ele disse, ele gosta. E diz aí. Agradecemos a presença de todos. Peço que vocês se inscrevam no canal Jovens Cronistas, deixem seu like, fortaleçam esse e outros canais de esquerda. Quero mandar um recadinho para Vitão, que hoje de manhã me pediu para eu usar a camisa do Brigada Marighella. Eu não vou usar, mas a camisa está aqui, Vitão. Olha só a camisa da nossa Brigada Marighella, a camisa da torcida antifascista do Esporte Clube Vitória. Estou aqui também com os nossos botões também da Brigada, tá bom? Quero mandar um beijo enorme para João Sebadali, que foi quem me presenteou com todos esses mimos da Brigada Marighella. E mandar um beijo também, que também já está nos assistindo aí, para Maria Marighella, né, candidata a vereadora pela cidade de Salvador. Ah, eu também quero mandar um beijo para todo mundo que estiver nos assistindo. Maria Marighella também, um beijo grande. Estamos aqui na luta, olhando por vocês. Faça aí uma excelente campanha, uma boa candidatura. Estamos torcendo. Não só, né? Para todas as mulheres de esquerda, vamos ocupar o espaço, amigas, né? Vamos fazer acontecer. A mulherada tem que botar a cara em todos os política, literatura, mas inclusive a nossa conversa hoje é sobre isso, né, Ney? É um espaço que a mulher precisa ter em todos os lugares. Olha, também vou pedir que você se inscreva no canal, deixe o seu like, é muito importante isso, porque é o que fortalece o canal, faz o canal circular, não só os jovens cronistas que abrem essa porta aqui para a gente, que dá esse espaço, que nos dá essa oportunidade, mas outros canais, né? Vamos nos fazer ouvir, e é muito importante que a gente apoie essa mídia independente. Então, se inscreva no canal do Jovem Cronista, deixe o seu like, recomende, bote pelo zap por aí, gente. Ó, muito obrigada por assistir a gente. Então vamos começar com os nossos vixes. Também pode ser chamado. Eita! Que diabo é isso? Pode chamar do que quiser. É o nosso tradicional sessão dos vixes, né? Então, amiga, vamos começar com os nossos vixes. Vamos falar do 7 de setembro, o nosso feriado, né? Que, é claro, não teve parada militar. Mas teve aglomeração, carro cheio de criança sem máscara, né? E dentro da estética bolsonarista, uma coisa altamente cafona, né? E aí, Petício, o que é que você achou da comemoração do nosso 7 de setembro? Ai, como você disse, sempre cafona, né? Achei tudo muito ruim. Primeiro porque teve aglomeração, né? Porque teve criança sendo aglomerada, porque, né, o discurso do presidente é sempre ruim. E o momento era para outra coisa, né? Porque afinal de contas a gente ainda tem muita gente morrendo de Covid, o mundo todo preocupado com isso, né? São milhares e milhares de casos por dia no mundo inteiro, inclusive no Brasil. Então não era o momento para fazer parada, né? Mas o exército não foi, mas ele foi assim mesmo. É Não é, não é? verdade, Não teve desfile, verdade. mas ele faz o show dele, encheu o carro de crianças e nós moramos na Suécia, né? Porque só tinha criança branca naquele carro. É verdade, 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 verdade. Né? Pois é. Então, Mas aí, a gente, no dia 7, a gente também tem uma surpresa maravilhosa, que foi o pronunciamento dele, que não é um mito, é um homem de verdade, que é o nosso Lula, né? Que encheu nosso coração de novo de esperança de um Brasil possível, né? E no fim, e a, na noite, no meio da noite, nós tivemos o um panelaço. Amiga, imagine eu, uma pessoa antipaneleira, me tornar paneleira oficial, separei um caldeirão bem zoadento, que é para bater panela nas duas janelas, no fundo e na frente do apartamento. Uma loucura. E eu, acompanhado pelos meus vizinhos, e foi assim, uma loucura o panelaço do dia 7. Você sabe bem disso, né? Olha, eu ia mostrar a minha panela aqui hoje, mas eu fiquei com vergonha. Eu fiquei com Verdade. vergonha, porque eu peguei uma panela velha. Aliás, já usei na quarentena, porque
Eu odiava esse negócio de panelaço, mas já que é o recado que eles entendem, né? Vamos mandar o nosso recado. E aqui no meu bairro de Salvador, Rio Vermelho, o bairro do meu coração, da cidade do meu coração, panelaço foi fortíssimo. Não se eu nem ouviu o que ele disse. Eu deixei minha televisão desligada, porque eu não posso ouvir, não prefiro não ouvir. Mas aqui a panela foi fortíssima. Aí eu peguei uma colher de pau nele, dessas grandes, de acarajézeira. Deve que não pode faltar em nenhuma cozinha baiana, não é isso? É isso, a colher de pau de acarajézeira, de mexer a massa, e uma panela. Isso. Minha panela está destroçada, mas Pois valeu a é. pena, e é o recado que eles entendem, então bora lá dar o nosso recado sempre, como a gente puder. Verdade, verdade. Olha, Aqui Neila. no Condado de Brotas, aqui no Portal para Outras Dimensões, também foi a mesma coisa. Foi a mesma coisa. Brotas desceu a panela, desceu a É, lavadeira. mas eu acho que eu vou Vamos embora. comprar um caldeirão. Acho que eu vou comprar um caldeirão porque é mais metalinguiça, entendeu? Tem mais a ver com a minha Bahia, tem mais a ver com o meu DP. É um caldeirão que eu vou Exatamente. bater na janela daqui para frente. Com Olha, certeza. Neila, queria dar um abraço Oi. aqui, ó. A Ivana chegou, Aqui. mandou um beijo. Beijão. Né? Mas, É, Neila, vamos. ela sempre nos acompanha, sempre nos acompanha, sempre uma Mas, linda ela, né? O Neila, Eduardo Schneider, um beijo, querido. Jorge Trajano. Ai, que Jorge Trajano! lindos! Muito obrigada pela presença de todos. Ana, Ana! essa linda. Galdino também está aqui. A Viviane Araújo. Viviane! Ai, que bom, estão todos. Rômulo Saboia! Ah, olha! André Isso, Diniz! exatamente. André Diniz. André Diniz é fã, né, da gente, seu principalmente. Ah, olha, João, você, quem está João chegando agora, Avance. tá? João, um abraço, João, para você. Quem está chegando agora, tá? Mande aí, participe do chat para poder a gente. Mal fala, Vinha estava com o celular. Ah, meu Deus, sabe? Jailton, olha, um beijo para meu bom do meu coração, Fábio, esse carioca maravilhoso, O a Sebastiana Nunes, essa Pedro. pernambucana, Franciel, um beijo, querido. Olha, Franci, aqui, ó, obrigada Marighella, presente aqui, tá bom? Eu prometi que ia vestir hoje, não vesti, mas tá aqui comigo, com os meus botãozinhos, tá certo? Então Neila, vamos tá lá, muito família. resenhado esse negócio aí. Pera aí, deixa eu mandar o Pedro. Franciel, Osmar. Olha quem chegou, Iago. Flávio, um beijão para você, Amor, Flávio. sim. Boa noite, queridos. Olha, vai ser muita gente querida chegando aqui. Vão, coloquem suas perguntinhas no chat. A gente vai. Nos ajude a conversar, né? A entrar nessa conversa com nossa convidada Lola, que todos aqui conhecem, né? Mas olha, a gente vai mandando um beijinho aqui para todo mundo a hora que puder, Isso. tá certo? Neila, falando de vixe, é vixe que não acaba mais, É Neila. A verdade, gente muito. escreve os vixes, aí acontece outro vixe, é outro vixe, é outro vixe, eita, pega, é coisa demais. É verdade. É verdade. E se tiver aí um querido que quer me ouvir dizendo, viu, André Luiz, que ele disse que quer me ouvir falar no timeline, dá até uma trava na língua. Ele fica te provocando, eu já vi isso na dele. Ele fica te provocando. É, timeline, é difícil para Ah. baiana dizer isso. É o timeline, meu filho. Oxi, É. rapaz. Mas, Neila, tá Ô, complicada. querida. É vixe demais. É É muito. verdade. Verdade. Hoje. Diga. O Banco Pactual, queria que a gente falasse isso um pouquinho. Um pouquinho, bora lá, né? Vamos É, lá. pois é. É que. Diga lá, Neila, conta aí. Não, querida, fale você, vamos lá. Ah, sim, que, né, tentam abafar, mas que, né, que o Banco Pactual comprou uma carteira de crédito, né, de 3 bilhões do Banco do Brasil, comprou por 300 milhões. Não é bom que a gente rediga isso, repita, que não caia no esquecimento, né? Que agora a mamata, ela tem, a mamata agora é enorme, né? Não bastasse isso, ainda toda hora a gente vendo aí um descontrole na política, né, política econômica, agora os preços Verdade. dispararam e hoje Mourão teve, né, a disfarçatez, vou dizer assim, que me perdoe aqui, se é processo, processo, né? Processo que a gente leva, mas
Mourão disse que a culpa do preço do arroz é do auxílio emergencial. O preço do arroz é a culpa do auxílio emergencial. Aham, eu vi, É, eu vi. não bastasse isso, Mourão hoje nos deu outro vixe, que é tá na hora de falar sobre mineração em terras Nas indígenas. terras indígenas. Desde ontem ele está falando isso. É, nós estamos no momento que o Pantanal está ardendo em fogo, animais sendo, né, sendo massacrados, morrendo, perdendo toda a biodiversidade, toda a mata. A grande mídia calada sobre isso, né? Como se não. É, exatamente. É, e vamos mandar um recado para o Globo: cadê aquelas 70 horas que vocês ficavam malhando o PT por semana? Cadê 70 horas que vocês podiam fazer da morte por Covid? Podia fazer pelos incêndios no Pantanal, né? O povo morrendo de fome, o arroz. Eu não, você já viu alguém com colar de arroz, Lina? Não, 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 não. Já Colar de viu arroz, não. aí? Só, aliás, eu nunca vi colar de tomate, a não ser Ana Maria Braga, Pois é, né? mas ela já botou uma fantasia de arroz para Não, reclamar do preço do arroz? não, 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 tá todo Ah, tá. mundo quieto, deve estar com o arroz estocado. Olha só, Tice, na verdade, a censura que Luiz Nassif sofreu, né, no seu site para não falar sobre as falcatruas envolvendo o Banco do Brasil e o BTG Pactual. A grande mídia não noticiou isso. Quem falou sobre isso foi meu crush, jornalismo Vando, lá na sua Beijinho. coluna de Beijinho pra beijinho, Vando. lá na sua coluna de domingo, no The Intercept, ele vai falar muito explicitamente sobre isso. Aliás, a mídia, a grande mídia tem se calado sobre vários fatos questionáveis desse governo, né? Por exemplo, saída de pessoas que estavam trabalhando no Ministério da Economia e que foram para a iniciativa privada, principalmente para esse BTG aí, né? Sem cumprir quarentena. Quarentena é aquele tempo que uma pessoa sai Uma do carência, né? setor público, exatamente, aquela Sem cumprir carência do uma setor público ao carênciazinha. privado, exatamente, eles não estão cumprindo isso, estão levando o quê? Informações privilegiadíssimas. É claro que a gente compreende que devem ser salários altíssimos, não sei o quê, mas a gente tá vivendo momentos tão complicados, os caras saem cheios de informações privilegiadas, né? Esse banco, daqui a pouco, ele vai estar aí. Olha, olha o que ele comprou agora do Banco do Brasil, né? É uma coisa muito complicada. E a grande mídia, ela não deu uma notícia sobre isso. Uma notícia sobre isso não deu. Neila, tudo cocó, como diz na Bahia, né? Tudo É, cocozinha. tudo na crocodilagem. Tudo na Tudo crocó. Porque todo mundo na cocó. ganha, né, amiga? Todo mundo ganha. Você não vê pessoas. Você vê todo mundo ser criticado, menos Paulo Guedes, né? Menos Paulo Guedes. É muito complicado isso, E né? Neila, por falar em caladinho, ou estão calando por conveniência ou estão calando por censura, né? Porque a Globo ainda está aí atravessando a censura de não falar da rachadinha. Mas a Sim. gente pode falar. Né, a gente pode. Aqui a gente não foi censurada ainda. E, ó, É. e como o nosso papo hoje é sobre machismo e tal, vou chamar uma mana, uma amiga, para responder para a gente. Michele, o que foi que Fabrício Queiroz depositou 89 mil na sua conta? Hein? Michele, Beijinho, fala linda, responde aí, aí, né? amiga. É, amiga, fale aí, né? Diz Pois aí para a gente. Porque é. É. até. Ó, vamos abrir aqui um espacinho e fazer uma fofoca. Né, que ela estava assim, meio contrariada naquele 7 de setembro, eu achei, né? Parecendo Mas assim, ela só meio. vive assim, ela tá meio, ela tá muito, Também. ela só vive assim, né? Ela só vive assim, Também, mas por. né? É a mulher que o nome é mais pronunciado hoje no Brasil, porque todo mundo quer saber, Michele, por que que Fabrício Queiroz depositou 89 mil reais na sua conta bancária, né? Eu soube que tem um documento histórico no Museu do Ipiranga que Dom Pedro pergunta, né? Por que é que. Eu soube que, sabe, quando eles vão procurar aquele coração. Do Titanic, lembra do Titanic? Pois é. Ah, E quando sim. abriram a caixinha do coração, estava escrito lá, Michele, pois é. Todo Tava lá. mundo já Pois sabe, é. quer fazer essa pergunta. Pois é. Mas. Falando em rachadinha, Flávio Bolsonaro, ele comentou no Twitter que ele ganhou, eu adorei o verbo, eu ganhei uma liminar, né, que impedia que a Rede Globo veiculasse a reportagem sobre a rachadinha. Eu achei isso muito interessante. Eu ganhei. Mas, Neila, ganhei mesmo, porque papai deu de presente para ele. Papai, É ó, verdade. tá ouvindo aí, papai? Tô dizendo que você tá dando de presente para ele, tá dando mesmo. Aliás, tá dando de presente, né? A vida do papai é proteger os filhos, porque É os filhos levam a ele, né? Porque, verdade. né, vamos aguardar o que vai acontecer, mas acho que até as pedras da É verdade. rua, né, até as crianças de 5 quilos sabem onde, né, onde que essa conexão vai dar. Então, é por isso tanto esforço.
Falando em criança, e a youtuber Mirim, você viu? Ai, Neila, uma menina de 10 anos, né? Não vamos É. dizer aqui o nome para preservá-la, embora a imprensa tenha publicado o Claro, claro, claro. nome dela, mas Sim. como particularmente eu sou contra usar a criança para qualquer, né, para promoção de política, mas numa situação daquela, num governo como esse, a menina ainda estava sem máscara, numa mesa Sim. com todos sem máscara, né? E fez várias perguntas aos ministros, mas a que mais importa e que inclusive foi calada pelas manchetes, que algumas manchetes falaram, ah, ela pergunta sobre o preço do arroz e o preço do gás, mas calaram a pergunta que talvez também hoje seja uma das mais urgentes que ela perguntou. Tá pegando fogo no Pantanal? E o nosso presidente riu na hora, Rio. Que né? coisa Ele ridícula. riu e toda a mesa dele, e há outros risos no fundo, que não sabe, não sei Sim. dizer se foi o Sim. próprio sinistro do meio ambiente, mas o que nós ouvindo, o que nós, é um sofrimento ver as imagens do Pantanal que está acontecendo lá, e o nosso presidente, nosso quer dizer de vocês aí, né? Porque meu não é. Ele deu risada na hora que a menina, né? Uma criança de 10 anos ser submetida a esse tipo de exposição, né? Essa semana, quatro ministros, incluindo três ministros e também o presidente, foram retratados internacionalmente, vários jornais europeus, uma propaganda, na verdade, né, uma peça publicitária falando sobre isso. Tereza Cristina, Mourão, Salles e ele, né? Uma imagem, o texto lá em inglês, claro, e uma imagem deles, da sua cabeça, saindo fumaça, fazendo referência às queimadas no Pantanal, né? E o mais interessante. Oi, diga, diga. Desculpe aqui, desculpe, mas é porque eu ri. O que Porque foi? aqui um companheiro nosso botou aqui, é pena que sai tão rápido, foi assim, que o preço do arroz está alto, que o povo casa e joga arroz no conge. A gente Amigo, não sente. ninguém está casando, mas não, e o arroz não está dando, está mais fácil É, não tá, jogar não. bom bocado no forno. É, verdade, verdade. Bom, e sobre essa questão ambiental, né? Um funcionário da ABIN, Agência Brasileira de Inteligência, André Lino Silveira, foi alçado ao comando de uma unidade muito importante da Amazônia, dos crimes ambientais do IBAMA, né? É uma unidade que fornece informações aos governos dos crimes ambientais ocorridos naquela região. O homem não tem nenhuma experiência, não tem nenhuma formação técnica sobre isso e foi alçado a esse cargo porque é um militar, né? Então, vamos falar Neila, se sobre ele isso. não tem Oi. experiência, se ele não tem experiência e se ele não tem qualificação e ele está completamente deslocado da área, são todos os requisitos para ocupar um cargo nesse governo. Verdade, Algum verdade. cargo nesse governo foi ocupado por quem estivesse qualificado para aquela Não, pasta? não, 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 e absolutamente. acho que é bom até a gente relembrar, talvez, né, o discurso de posse acabou as nomeações ideológicas. Não existe nada mais ideológico do que esse governo Exatamente, presente. exatamente, E exatamente. eu quero só comentar aqui rapidinho, que o nosso tempo, né, que é É. tanta coisa, é tanto vixe, o projeto de lei de autoria do Eduardo Bolsonaro para criminalizar Criminalizar o o nazismo comunismo, e o né? comunismo. O Ai, comunismo não pode, não pode comentar. esse rapaz, ele tem um problema na moleira. A moleira dele foi afundar. Ele levou vento frio nos peitos quando nasceu, opa, aproveitou para sempre. Não, porque ele tem, com certeza, né? É lógico que a gente sabe que é muito difícil se aprovar uma coisa dessa, porque inclusive fere princípios constitucionais, né, e cláusulas pétreas, mas no A pé que se ideia. encontra, não, mas mesmo assim, no momento em que se encontra o país, a gente começa a acreditar num absurdo, né? Sim. Ó, Kepler, Ai, beijo, querida. lindo! Lindo, me amou, me amou, me amou. Pois, Olha, mas Neila, isso. vamos. Oi. Sim, Não, pode deixa eu te falar. falar. Assim, o momento mais, digo, pitoresco foi Mário Frias, né? Que é uma pessoa. Ele
Ele não incorporou o bolsonarismo, ele é um bolsonarista, né? E aí ele faz aquela. Ele é um canastrão, né? E aí ele faz um vídeo sem sentido nenhum, daquela peça publicitária lá. Prepara os processos, Neila. Prepara os processos. Xinga o comediante. Eu vou pedir até a Dinei para pagar o advogado, porque eu não tenho dinheiro para isso, né? Eu advogo Xinga para o você. comediante, obrigado. Eu Xinga o advogo. comediante, usa a secretaria, a institucional, né? A SECOM. Para continuar xingando, ameaça um deputado do PSOL, né? Com a Polícia Federal, cuidado com a Polícia Federal, que virou a polícia política do bolsonarismo, né? E Tivemos ó, esses momentinhos aí bem mas interessantes, Neila, né? só que você falar de Mário Frias e essa questão dele ameaçar o deputado do PSOL com a Polícia Federal, se Maia, ô Maia, eu não acredito que você esteja nos ouvindo, porque você não ouve nem a voz dos 209 milhões, né? Tirando 57 dos outros que sobraram brasileiro, você não consegue ouvir, mas isso me parece bem claro que é crime de responsabilidade, porque é desvio de Sim. finalidade, né? Que o que, que um agente que um ocupante de uma pasta equivalente a um ministério se valha da Polícia Federal para fazer ameaça a campeão, Isso. ao Eu humorista. acho que o pessoal. Eu acho que o pessoal entrou. Acho que o pessoal entrou. Mas vamos contar. Eu já perdi a conta. Nós estamos nas 53 pedidos de impeachment. É mais ou menos como É as emendas 57, constitucionais. acho que são 57, não? 57, né? Daqui a pouco encosta nas emendas constitucionais, É, porque exatamente. né, até o final do É. governo a gente vai ter um para cada É. dia do ano. Né, Verdade. meu Rodrigo Maia? Um Esse é beijo o para você, governo. Rodrigo Maia. Abre o olho. Esse governo é. Acho que é o pior governo. Não que nós tivéssemos tido, né? Mas esse é o pior governo republicano. Com certeza, né? A gente viu muita, muita coisa, a gente viu muita coisa desse tipo no governo Fernando Henrique, por exemplo, a compra da reeleição, né? Uma série de coisas, aquele brindeiro que era o guardador, o engavetador oficial, mas esse tá demais. Não tem. Amiga, eu quero mesmo, sabe o que é pegar um barco com você. E a gente chegar na beira da terra plana. Meu Deus! Meu Ai, Neila, Deus! vamos. Ah! Mas no fim, eles foram encontrados com a ajuda de bússola, né? Então tá. Até... Piada já vem pronta. É, a piada vem A pronta, mas piada já vem é pronta. verde Oi. demais. Mas vamos chamar nossa convidada? Vamos lá então. Vamos lá então. Por que que toda mulher que está sofrendo algum tipo de abuso, algum tipo de violência, é sempre questionada pelos motivos por que isso está acontecendo? Porque o que é que ela estava fazendo? Sabe o que é isso? Isso é machismo. Machismo é a crença de que homens e mulheres não podem ocupar as mesmas posições por causa da inferioridade masculina. Desculpe, a inferioridade feminina, certo? O machismo é uma crença. Essa crença, né, que está inerente em toda a nossa sociedade. Essa crença de acreditar que mulheres e homens ocupam lugares distintos pela incapacidade emocional, intelectual da mulher. Esse pensamento está muito, muito impregnado na nossa sociedade. E ele deve ser combatido, porque o machismo mata. Mas nem todos concordam que o machismo deve ser combatido, né? O que faz com que todos os esforços das mulheres, os esforços feministas, não consigam reverter algumas situações. Dessa forma, mulheres e homens continuam imunes a reproduzir e perpetuar o machismo estrutural. O machismo está tão enraizado na nossa sociedade que a gente tem falas e comportamentos machistas que a gente nem percebe que é um comportamento machista, né? E nas redes sociais, como não poderia deixar de ser feito por homens e por mulheres, esse machismo se reproduz. A nossa convidada de hoje é uma estudiosa sobre o feminismo e conhece bem os efeitos do machismo nas redes sociais. Vamos recebê-la. Lola Aronovitch é professora no Departamento de Estudos da Língua Inglesa, Literaturas e Tradução da Universidade Federal do Ceará. É mestre e doutora em Literatura em Língua Inglesa pela Universidade Federal de Santa Catarina. Seu blog, Escreva, Lola, Escreva, é um dos maiores blogs feministas do Brasil.
A Lei número 13.642, de 2018, que atribui à Polícia Federal a investigação de crimes misóginos na internet, leva o nome de Lei Lola em sua homenagem. Em 2019, foi indicada ao prêmio Coragem do Repórteres Sem Fronteiras. Lola enfrentou com coragem ameaças de morte vindas do submundo da internet e se recusa a ficar em silêncio e transforma essas ameaças em força para lutar e resistir. Boa noite, Lola. Boa noite, gente. Tudo bem? Boa noite. Prazer muito grande receber você. Mais uma vez, agradecer pela sua presença, por ter aceito, topado o nosso convite. Quero muito agradecer a você. Nos sentimos muito honrados com sua presença. Você que é uma referência na luta, né, das mulheres nesse país, tá bom? Obrigada, gente. Eu fico meio encabulada, mas obrigada. A luz piorou, né? É que eu desliguei a outra luz. Vocês acham que eu devo ligar? Eu tô com uma... Não, tá, você ótima. Tá ótima. Faça como você se sentir melhor. É, exatamente. É, Lola, tá horrível. Eu tô sentindo cinza. Não pega o sol, faz 6 meses, né? Não sai de casa. Lola, eu também. Assim, a gente tá, tô sentindo uma falta imensa, porque a gente mora no Nordeste, né? Eu tô sentindo uma falta enorme do mar. E eu tô realmente respeitando o distanciamento. Estou 6 meses também em casa. Parece que nós temos ainda um período pela frente. Mas antes disso, antes da gente entrar nos assuntos mais sérios, quero agradecer enormemente você ter aceito o nosso convite. Você é uma referência nas redes. Quando se fala, né, em feminismo, se fala em luta contra a misoginia, né? Você é uma, além da sua militância política, né? Você é uma militância política, eu digo, quanto ao governo, né? Porque tudo é política, inclusive o feminismo, né? Inclusive o antimachismo. Você é uma referência para todos nós, é um orgulho enorme. Quando nós anunciamos que ia ser Lola, foi um tsunami nessa rede, foi um carnaval, foi um pega para acabar, que todo mundo vai ouvir, porque Lola é demais, você realmente é um exemplo para todo mundo. Seja muito bem-vindo ao Esquerdelas, o Esquerdelas está muito feliz em te receber, e vamos conversar aqui com todo mundo e tornar, porque eu acho que é uma conversa extremamente necessária, e gostaria de já, né, começa a perguntar uma coisa para você. Eu estava vendo um vídeo seu de 2019 e uma situação que ainda hoje parece ter saído esses dias, né? A gente tem visto, Lola, mesmo dentro do espectro da esquerda, né? Mesmo dentro da nossa, né, das pessoas que mais interagem com a gente, daquela chamada bolha, a gente tem visto publicações, né, de conteúdo machistas ou misóginos, e você acha que essa a gente republicar, comentar de forma positiva, tudo isso alimenta esse comportamento, mesmo que seja feito por mulheres, e qual o objetivo, né, de ter tanto conteúdo dessa natureza rodando nas redes? Não entendi muito bem a pergunta, desculpa. Eu em algum momento. Tá, desculpa. Fala de novo. Tá certo. Eu que O que a gente republica, o que é publicado? Não, assim, o que eu queria te perguntar, a gente vê circulando na rede, às vezes, mesmo como forma de humor, mesmo como um vídeo engraçado, né, mesmo como uma piada, publicado por mulheres ou por homens, até do nosso espectro, até dentro da nossa bolha, que tem conteúdo misógino, né, tem conteúdo machista. Então, né, por que que algumas pessoas ainda publicam esse tipo de coisa, mesmo não se achando machista, né, não se declarando machista, e você acha que isso alimenta, mesmo que seja como forma de humor, mesmo independente que venha de uma mulher, que isso alimenta todo esse machismo e a misoginia na rede? Acho que sim, acho que alimenta, né? Tudo que a gente faz alimenta, né? Quer dizer, o humor, né, é sempre usado para espalhar um monte de coisa, e muita coisa que a gente espalha, infelizmente, é machista, né? A gente toma cuidado, eu tomo cuidado também de... às vezes dá até um toque, né? É chato isso também, né? Mas não tanto na questão de humor, né? Mas na questão de, principalmente a gente aqui de esquerda, né? E
quando, por exemplo, tem alguma mulher, né, que a gente critica bastante, né, mulheres de direita, por exemplo, né, de extrema direita, e aí a gente ouve algumas, alguns adjetivos que eu acho que não deveriam ser usados, né, contra nenhuma mulher, nem de direita, nem de esquerda, nem, né, tipo, né, vagabunda, piranha, né, vadia e tudo mais. E as pessoas usam essas palavras com grande naturalidade, né? Então, às vezes eu vejo isso, às vezes não, sempre, né? Eu vejo isso e fico meio chocada, assim, que até uma pessoa que se diz feminista muitas vezes usa essas palavras sem pensar muito, talvez. E aí, de vez em quando, eu tento dar um toque, eu tento falar, olha, né, a gente não deveria usar essas palavras, porque elas são palavras machistas, né, são palavras que são usadas contra a gente. A gente pode e deve criticar mulheres, né, não é porque a gente é mulher que a gente não deve se criticar. Inclusive, xingar, sabe, porque xingar faz parte da comunicação humana, não tem nenhum problema em xingar. Mas será que a gente não conseguiria fazer isso de uma forma que não fosse machista, racista, homofóbica, capacitista? É muito difícil. Eu até evito um pouco usar nomes de animais, sabe? Assim, para xingar, porque eu adoro os animais e, por exemplo, burro, né? Jumento. Eu acho os jumentos... Que qualquer pessoa que já chegou perto de um jumento vê que é um bicho extremamente inteligente. Ele tem um olhar inteligente, ele é lindo, né? Então, e aí a gente fica chamando jumento, burro, né? Para xingar alguém, para insultar alguém. Mas é difícil mesmo, mas tem algumas palavras que realmente já deveriam ser riscadas, assim, do nosso vocabulário. Eu acho que a gente consegue ser mais criativo do que ficar usando... assim, qualquer termo, né, qualquer palavra que faça referência à aparência de uma mulher ou à sexualidade de uma mulher, que esses são os dois insultos mais comuns, usados, poderiam ser eliminados, né, do nosso vocabulário. E também a gente tem que pensar, tem algumas palavras que não são usadas para homens, né? Por exemplo, moqueio, não existe moqueio, né? Eu acharia até uma palavra bonitinha, barango, acharia legal também, mas não tem, né? Então, mas para mulher tem, né? Não existe piranho, né? Existe piranha. Então, qualquer coisa que seja referência à sexualidade da mulher ou à aparência, que são assim 99% dos insultos que eu consigo imaginar contra mulheres, não deveriam ser usados. Né? Não estou falando que você não pode chamar uma mulher de estúpida, imbecil. Tem gente que considera esses termos também capacitistas, sabe? Assim, porque... Mas tem alguns que eu tenho que usar, sabe? Senão fica muito escasso no nosso vocabulário. Mas Lola, deixa eu te perguntar. Deixa eu fazer um relato de uma coisa que aconteceu comigo essa semana mesmo. Eu fiz um comentário no post de um jornalista sobre liberalismo, ele defendendo o liberalismo, e aí eu fiz um comentário, e aí um usuário da rede veio e discordou comigo ali no campo das ideias mesmo, fez uns dois ou três posts sobre isso, e eu compreendi, ficando naquele. Isso vem um outro cara, né, ele entra na conversa, se refere ao cara, né, ele coloca lá o nome do cara, fulano, não sei o que, não sei o que, não sei o que, mas não se deve conversar com pessoas que não quer, que não aceitam o diálogo, se referindo a mim, né, e convidando o cara para fazer parte de um grupo, de não sei o que, assim, aí eu fui responder, não, você sabe que você tá achando que eu não tô... eu não tenho capacidade de dialogar, não sei o que, assim, aí ele começou. E aí, ele desqualifica a minha fala, como se eu não estivesse ali, embora o post tenha sido meu, ele desqualifica a minha fala, ele se refere ao homem, e ele me isola da coisa, e aí quando eu reajo, que ele não espera que a gente reaja, aí ele fica, não, eu sou da paz, não, amiga, olha, eu estou aqui no Twitter para não sei o que mais lá. Isso é uma coisa que me irrita, eu fiquei até 11 horas da manhã arrotando sangue aqui, querendo pegar ele, e coloquei isso na TL, a minha indignação. É uma forma sutil, porque a sutileza, né? Porque o machismo não é composto apenas de palavras agressivas, né? Que desqualificam
assim, vadia, baranga, ou feia, gorda, magra, seca, não. Tem isso de você isolar a pessoa na conversa, né? Não fazer com que ela seja vista. Aí, quando ela reage, o cara vem com aquela sutileza. Não, eu sou da paz. Você não sei o que, não sei o que. Ele tira o corpo da situação. E os homens, muitos homens têm sido mestres nisso aí. Eu queria que você falasse um pouco sobre esse isolamento da fala feminina, principalmente em espaços de poder. Então, a gente tem criado termos, nós feministas, né, em geral, que não existiam antes. Acho que são termos muito recentes, né, como mansplaining, né, que eu acho que a gente deveria traduzir, de repente, para homem-explicanismo, sabe? Alguma coisa assim. mas que é muito comum, né? De um homem vir explicar, né? O homem sabe tudo e ele vem explicar alguma coisa para a gente. Isso aí, para quem não sabe, foi uma invenção da Rebecca Solnit, né? Que é uma ótima feminista americana. E aconteceu com ela, né? Quer dizer, ela estava numa festa e aí um cara veio falar com ela, sem saber quem ela era, mas veio falar com ela e veio explicar um livro para ela. Citou um livro e veio explicar um livro. E o cara não sabia e não deu tempo para ela conversar, não deu tempo para ela falar alguma coisa, porque só ele falava, que ela tinha escrito o livro. Ela era a autora do livro, né? Então... aí vem o mansplaining, né? E eu, como feminista, eu tô muito acostumada, né? Assim, de ter homens que vêm explicar o feminismo para mim, né? E todo tipo de coisa. Acontece muito. A gente tem o mansinterrupting, né? Os homens, quando eles interrompem, né? A mulher no meio da fala. Isso acontece direto. Eu vi que também tem o... bropriating, né? Que é tipo uma apropriação dos homens de alguma ideia, de alguma coisa que a gente falou, e aí eles pegam e espalham como se a ideia tivesse sido deles, né? Então tem vários termos que para comportamentos que sempre foram cometidos, né? Realizados assim por homens. E a gente é criada para isso, né? Quer dizer, os homens, eles realmente são criados para ter uma autoestima muito elevada, né? Então, porque desde que eles nascem, eles são considerados, assim, superiores, né? O rei da casa, né? Se ele tem uma irmã, ele sabe que o comportamento que se espera da irmã vai ser bem diferente do comportamento que se espera dele. Então, ele cresce com uma autoestima muito elevada. E a gente também, né, é ensinada a ficar mais calada, mais quieta, né, a dar mais importância para as opiniões masculinas do que femininas, né, então, a se deixar interromper por homens, né, então, tudo isso faz parte do nosso, da nossa criação numa sociedade machista, infelizmente. Então, acontece, né? Acontece direto e a gente não pode se calar. Eu concordo totalmente, né? Que muitas vezes é sutil. Eu sempre fico com o pé atrás e eu fico pensando, tá, por que isso aqui está acontecendo comigo, né? Está acontecendo comigo por eu ser mulher ou poderia acontecer com qualquer pessoa, né? Isso aqui é um comportamento típico né, daquela pessoa por eu ser mulher ou não, né? Porque eu não considero que tudo seja machismo, sabe? Mas uma boa parte das coisas é machismo, Né, Lola, que a gente falou, nem tudo é machismo, e o homem quer dizer pra gente o que não é machismo, né? Então, quando... assim, uma coisa que a gente vê muito, como o nosso tema é na rede, porque... E ainda mais agora, quando a minha maior parte da comunicação está nas redes, né? Que as pessoas têm com mais... Você fala com o maior número de pessoas. E é muito comum isso do homem vir dizer para a gente o que não é machismo, quando a gente está dizendo, você está me desqualificando como mulher, né? Isso de nos silenciar, de nos calar, ah, mas não é assim. E a gente percebe que é um comportamento diferente quando você vai... Quando vem algum palestrinha, como dizem, né? Que o homem que vem... calar a gente com a palestrinha, sabe mais do que a gente sobre determinado assunto, o diálogo é sempre bem-vindo, mas ele vem
nos calando, né? Ele quer desqualificar a palavra da mulher. E quando, por acaso, acalora o debate, o debate fica um pouco mais, a gente perde a paciência, coisa assim, aí entra onde você falou, né? As desqualificações, a adjetivação da mulher. Aí a gente é vaca, aí a gente está de TPM, né? Ou a gente está mal comida, né? Ou a gente tá precisando de um homem. E, às vezes, isso vem de mulher. Às vezes isso vem da mulher. E de pessoas que não se consideram machistas. Mas, Lola, o que eu gostaria de perguntar, o que eu acho... O machismo você já explica, eu gostaria que você explicasse de novo, lá no seu blog, você explica a diferença entre misoginia e machismo. Né? E, assim, e eu acho, pessoalmente, eu gostaria que você explicasse que esse machismo estrutural, mesmo esse cometido sutilmente, esse que, né, que a gente vê nas redes, quando não há publicação, uma coisa assim, que ele, na verdade, ele serve à misoginia, né? Ele está, ou ele alimenta a misoginia, ou é a misoginia que alimenta o machismo? E, né, eu gostaria que você falasse a diferença para a gente e nos contasse a sua experiência de misoginia na rede, né, e a sua luta para combater isso, inclusive a lei que levou ao seu nome, como é que isso se deu? Pois é, não é fácil muitas vezes distinguir machismo e misoginia, né? Eu acho que é mais a intensidade do ódio, né? O machismo, eu acho que pode ser um pouco mais light, né? Assim, por exemplo, uma piada pode ser machista, pode ser misógina. Misógina é bem ódio às mulheres, né? Uma aversão total às mulheres. Machismo pode ser, de repente, por exemplo, você chamar uma mulher de burra, você achar que todas as mulheres são burras, tá? É misoginia também. Mas é mais machismo, de repente, sabe? Misoginia talvez seja uma coisa mais violenta, sabe? Tem gente que fala que machismo é a teoria, a misoginia é a prática, sabe? É difícil realmente diferenciar. Eu acho que é mais pela intensidade mesmo, sabe? Assim, a misoginia é um ódio muito mais forte, assim, do que o machismo. Claro que toda misoginia passa pelo machismo, né? Não dá para você ser misógino sem ser machista, né? Mas eu acho que, de repente, dá para você ser só machista sem ser misógino. Assim, por exemplo, você não odiar totalmente as mulheres, mas mesmo assim você ser machista. Não sei. O machista, inclusive, separa as mulheres em categoria, né? As próximas dele são melhores do que aquelas mais distantes, né? Aquelas que concordam com ele, a mãe, a irmã, a mulher. A mãe, que você não pode xingar. Não xingue minha mãe, porque tem aquela ideia de que a mulher, ela está enquadrada em um padrão, não é isso? Fala pouco, fala baixo, a mãe dele é a santa. Tem isso. E a gente, e as outras... Aí eu vou ser bastante sincera, uma mulher como eu sou divertida. Eu me acho divertida. E as pessoas me dizem isso assim, mas os homens, eles têm dificuldades comigo, você tá entendendo? Assim, sabe, interfere um pouco na relação, né? Porque o homem, ele padronizou, né? Ele se casa com a mulher, mas ele quer uma mãe também dentro de casa. É aquela que vai passar e ela vai cozinhar para ele, entendeu? Entendeu? Essa coisa vai ser reproduzida. Essa é uma das coisas que eu sempre digo, que assim, uma das diferenças entre o machista genérico, né? Assim, o machista que todo mundo conhece, e o machista misógino, mais organizado, pertencente a grupos de ódio mesmo, né? Contra mulheres nas redes sociais, por exemplo, né? O machista genérico costuma dizer coisas ridículas, né, totalmente absurdas, como nenhuma mulher presta, exceto a minha santa mãe. A minha mãe. Né? Então, a minha mãe, aquela santa lá, né, ela sim, ela é diferente do resto das mulheres, e o cara geralmente passa o resto da vida tentando encontrar uma mulher que seja a mãe dele, né, uma coisa bem patética. Mas o machista misógino, assim, mais organizado, né, que eu chamo de que é masculinista, né, esse cara, ele não tem, para ele não existe mulher exceção. Então, é nenhuma mulher presta, ponto. Inclusive a mãe, né, eles odeiam as próprias mães, né, batem na mãe, tudo mais. Então, é um nível
mais pesado, né? De... É. É, logo como, é, como a gente contextualizou essa questão, a adjetivação do corpo da mulher, né, para feri-la, a mostrar esse corpo, você acha, é uma discussão que a gente tem visto bastante aqui nas redes, você, a nudez, ela pode ser, a mulher pode utilizar o corpo sem que isso fira o feminismo? Pode, né, pode. Não tem, assim, nem tudo é feminismo e nem tudo é machismo, certo? Então, é, por exemplo, eu não uso maquiagem, não gosto. É, eu não usar maquiagem não é uma atitude feminista. Eu não acho que seja uma atitude feminista. Você, é, assim como você usar maquiagem, não faz você machista ou não faz você uma Barbie ou... Sei lá, de repente você está usando maquiagem, né? É, sem grandes consequências, sem grandes ideologias por trás, né? Pode ser que você esteja pensando que tem que usar maquiagem, tem que se enquadrar num padrão de beleza, isso pode acontecer. Mas, assim, só o ato de usar ou não usar maquiagem não faz de ninguém... Não, não é uma bandeira, é, não é uma bandeira, né? Só continuando essa questão, então, nem tudo é feminismo, né? É, por exemplo, a nudez, né? A nudez muitas vezes é usada como parte de aceitação do corpo, né? De body positive, para romper com os mitos da beleza. É importante também. O chamado empoderamento, né, Lola, esse padrão que a gente se refere, é assim, a objetificação do corpo da mulher é feita pelo homem, então tem um padrão, e as mulheres, elas embarcaram nessa, elas não romperam ainda com isso, então aí quando você coloca a idade, o peso, a cor, sabe... Então, já tem alguns meses aqui na rede que a gente está vendo muito isso, né? É, falar do corpo feminino, que não é. A gente não está não é censura, não é crítica, né? A gente expõe e é bonito e ninguém tem nada a ver. Se eu quiser expor, eu exponho, é problema meu. Mas o problema é o uso que isso dá para você ter uma forma de agredir uma outra mulher, usando a questão da idade, da beleza. Você está entendendo? Isso é um pensamento machista entranhado na mulher. E eu estou vendo muitas companheiras no Twitter muito chateadas com isso, com essa exposição sem propósito. Não é que o corpo só um instante, assim, não é preciso eu acho que não precisa um propósito para mostrar o corpo, a questão não é essa, né? Eu inclusive, defendo que as pessoas utilizem as suas contas, desde que não seja com conteúdo criminoso, da forma que bem entender. A questão é quando você utiliza um conteúdo e quando não tem toda a aceitação, porque o único post que não tem controvérsia é de dog e de gatinho, é de bichinho. Todos os outros vão sofrer alguma problematização. E quando sofre essa problematização, por mais diversas razões, as pessoas usam isso como se fosse uma bandeira feminista, que é o empoderamento. Eu acho que empoderamento... O corpo como empoderamento, ou seja, a mulher tem todo o direito de mostrar seu corpo onde ela quiser, da forma que ela quiser, e usar o seu corpo da forma que quiser. Agora, quando empoderamento, acho que é quebrar padrão, porque, né, a nudez aceita é a nudez mercadologicamente estabelecida, né, o corpo mercadológico, então essa é a aceita. Quando você bota isso, então não é empoderamento, como você disse, não é feminismo, é só liberdade, que graças a Deus, graças à luta de várias pessoas, né, a luta das mulheres, desculpe, é brasileiro, porque eu nem acredito, mas foi só um vício, a gente conseguiu a liberdade de fazer o que quiser, inclusive mostrar, né, mostrar o corpo sem ser censurado, né, e no fim, acabei me perdendo com a pergunta. Mas só mudando um pouquinho, aproveitando aqui o tempo de Lola, que a gente volta aí nisso, mas apareceu uma pergunta tão bacana aqui que eu queria não deixar rolar, tá? Que dentro de toda essa estrutura machista, que ela não é feita só para o corpo, né? Nem só para o sexo, nem só, mas ela se alastra de uma maneira muito ruim, que é no mercado de trabalho, né? Que é dentro da estrutura familiar, os papéis que cabem a cada um das pessoas da família, na política, em todos os pontos de poder. E agora aqui, o Kepler, o Johannes Kepler, colocou aqui uma pergunta, se hoje as críticas que
feitas a Benedita da Silva e a Jandira Fegali, pelo voto do perdão, né? Aquele voto lá de 1 bilhão das igrejas, se isso está sendo mais severo em razão delas serem mulheres. Isso não seria um pouco mais... Porque nós não estamos... Eu não vi, inclusive, eu particularmente não vi, os homens que votaram também da mesma maneira, sendo discutidos na rede como foram Benedita e Jandira Fegali. Você acha que isso tem alguma ligação? Olha, não sei, é difícil dizer. Eu acho que no caso da Jandira, foram 6 deputados, né? Eu acho que 3 deputadas, né? Há também a Alice Portugal, que é uma ótima deputada, né, do PCdoB. E a já votei nela, inclusive. Fantástica também, né? Que é líder da bancada, inclusive do PCdoB na Câmara. E são 3 homens, um deles é o Orlando Silva, que é negro, né, e é pré-candidato a prefeito de São Paulo também, né, mas digamos, e foi ex-ministro de esportes, né, acho que no governo Lula, então, mas talvez, assim, a mais famosa, né, hoje em dia, e a que tem mais presença nas redes sociais, dessa turma do PCdoB, né, em geral, assim, ela é uma deputada muito, muito atuante e muito presente, que dialoga com as pessoas, claro que toda essa gente tem assessoria, né, a gente não deve achar que eles estão realmente falando com a gente, às vezes estão, mas eu acho que tem assessores, né, todos eles têm, mas então a Jandira tem uma assessoria muito boa, né, então, por causa disso, as coisas se voltaram muito para ela, né, assim... Por que você, né, todo mundo conhecia o posicionamento dela, né, então por que que ela votou, e eu acho que ela cometeu um erro, né, fora o voto, que eu acho que foi um erro também, mas eu acho que cometeu um erro de demorar muito para se explicar nas redes sociais, para uma pessoa que é tão atuante, tão presente, né, ela deixou, assim, sabe, crescer muito, assim, as cobranças antes de se explicar. E a explicação dela não foi tão boa também, né? Foi a explicação que o partido mandou e ela respeitou o partido. Então, eu não acho que é machismo, né, nesse caso, por ela ser uma pessoa muito importante, né? No caso da Benedita, foram, eu não sei, tem 48 deputados, né, do PT, e não sei se foram 6 ou 8 que votaram... contra a aprovação, né? Então, mais de 80%, 90% votaram contra, né? Contra o perdão à dívida das igrejas. Mas desses 6 ou 8, não sei, sem dúvida, a mais importante, né? Assim, a mais conhecida é a Benedita também, até por ela ser, ela ter sido ex-governadora, né? Ela vai ser candidata a prefeita também pelo Rio. Então, assim, a Benedita não foi a primeira pessoa que veio à minha cabeça, né? Porque eu sei que ela é evangélica. Assim, eu, na verdade, eu ficaria bastante espantada se ela não votasse pelo perdão das dívidas, porque ela é evangélica, o voto dela é sempre nesse sentido, né? E essa é uma crítica que eu faço nela, né? Assim, Lola, ela, Benedita... Eu adoro a Benedita, né? Acho ela uma deputada fantástica, né? Mas, né, super importante, tá, né, já é deputada faz muito tempo, sempre muito importante, muito relevante, mas, assim, infelizmente, por ela ser evangélica, muitas vezes ela faz parte da bancada evangélica também. Lola, inclusive, Benedito também demorou, né, a explicar, mas deu uma explicação um pouco mais longa, melhor. E ela falou uma coisa, inclusive Neira me perguntou antes, falei, olha, eu imagino que seja a conjuntura, eu quis nem fazer nenhuma crítica a isso lá na rede. Mas Benedita explicou melhor, inclusive porque ela disse que esses impostos estavam sendo utilizados para, né, para fechar pequenos templos, o candomblé, não só as igrejas neopentecostais que devem, mas todas, inclusive terreiros, né, todas. Mas ó, só falando uma coisinha sobre o que você comentou, Orlando Silva também é muito atuante na rede, extremamente atuante, extremamente conhecido, e ele não foi alvo de ataque como foi Jandira Fegali. Então, né, talvez aí é o que a gente está dizendo, que o fato de ser mulher se cobre uma posição, né, a gente está dizendo aqui, porque se cobra, talvez, da mulher uma outra posição que não se cobra tanto do homem, se entende, porque o Orlando Silva, eu não vi hoje na rede um ataque muito direcionado ao Orlando Silva.
Eu não acho que eles têm a mesma importância, sabe? A Jandira não, também. Não sei quantos seguidores a Jandira tem, mas são muitos, né? Muito. Ela é muito, né? Também, são muitos também, mas não é a mesma coisa que a Jandira. Não é. Eu acho que a Jandira realmente é mais influente, assim, né? Sem demérito nenhum para o Orlando Silva, que é uma pessoa muito importante também, uma figura importante, mas acho que a Jandira tem um diálogo mais presente nas redes, né? Ela, assim, qualquer lista de políticos, né, deputados mais atuantes nas redes, a Jandira aparece, né, mais influentes isso. E tal, e não sei se o Orlando Silva aparece, então eu acho que é por isso, assim, não sei, né, aí a gente tem que ver também, né, por exemplo, de repente, você não ataca, não estou falando ataca, mas criticar, né, assim, a Benedita, né, por ela ser negra, mas de repente você começa a xingar a Benedita por alguma coisa, né, você parte para o racismo num próximo insulto, sabe? Aí é racismo, de repente não, a sua ideia não era ser racista, mas como você tem o racismo enraizado né, em você, isso aí vai transparecer em algum momento, né? Então pode ser isso também com a Benedita, pode ser também um pouco de machismo tanto com ela quanto da Jandira. Mas eu acho que realmente foi, porque elas são duas figuras do PCdoB e do PT muito importantes nesse sentido. Lola, só um minutinho. Por favor, gente, se inscrevam no canal dos Jovens Cronistas, deixem seu like, fortaleçam essa rede que vem prestando um serviço, né, de informação à esquerda. Lola, ontem uma usuária do Twitter, ela fez um vídeo, porque ela estava assim, me pareceu que ela tinha chegado ao limite. E aí ela foi na minha DM, pediu para que eu desse retweet. Ela faz um vídeo, sem citar o nome de ninguém, muito simpática. E aí ela diz, né, que o fato dela falar determinadas coisas na TL não é permissão para que homens vão irem na sua DM e fazerem propostas. E falando ainda sobre isso, a semana passada, nós temos visto muitas meninas já perdendo a paciência e já expondo esses nomes nas redes. A semana passada, um cara chegou ao ponto de ter ejaculado e mostrado para ela, mandado na DM, a imagem dessa ejaculação. Causou um asco total na rede, assim, né? A gente denunciou, não sei o quê. Eu queria que você falasse sobre esse comportamento. Isso é machismo? Isso... Quando é que o machismo vai entrar no CID, pelo amor de Deus? Porque tem determinados comportamentos machistas que parecem doença. Realmente, né? É machismo, é assédio, né? Que é um crime, quer dizer... infelizmente, por a gente ser mulher... Qual mulher nunca foi xingada de vadia, de vaca, piranha, essas coisas todas? E a gente que está na internet, né? Quantos de nós não recebemos, né, fotos, vídeos não solicitados, né, de pênis, de caras que... Né, ou de repente, assim, a gente não está... A gente é simpática com um cara, né, que nos segue, a gente segue ele, e de repente... Por DM vem uma cantada, ou vem uma coisa assim que você não estava esperando e que você não. Você também não acha que deu um convite para isso. Concordo totalmente com o que a moça falou. E também, muitas vezes, não é assim, é um cara que mandou, né, a foto. É o terceiro no dia, sabe? Quer dizer, o terceiro na semana, sei lá. Aí chega uma hora que você não aguenta mais mesmo, né? E bloqueia, né? Acho que tem que bloquear se quiser expor. Se for um cara, não sei, de esquerda, né? Eu acho que é inadmissível. Eu sempre digo também, né? Mas tem muito. O esquerdomacho, bolha, não é brincadeira. E magoa. Tem isso, ele não deixa a gente falar, ele também objetifica a gente. E aí, quando ele é pego, ele dá aquela, sabe? E magoa muito a gente. Porque, assim, eu acho que... eu vou na DM com você e, de repente, se pinta um clima entre nós dois. E se eu der permissão, se você sentir que pode mandar um nude pra mim, né? E se aquilo ali tiver acordado, isso aí é uma coisa
entre nós dois, uma relação de confiança, que eu até nem confio muito, porque eu não sei o que aquela pessoa vai fazer com o nude meu, né? Então, assim, mais o cara mandar um do pedido... Do nada, né? Do nada. É, já me pediram coisas assim que realmente, sabe, eu nunca expus. Não é por nada, é porque a reação do cara é sempre de negar, de... Né? É assim, eu não tenho muita experiência na DM, por isso, com isso, não. Não tenho mesmo, não. É, mas o que me incomoda muito é a tentativa de silenciamento nos posts, né? Uma vez, eu vou falar aqui um episódio, eu não gosto muito de me botar como exemplo, mas eu fiz um comentário numa pessoa famosa no Twitter. Ele publicou um artigo, aí eu comentei que eu tinha gostado muito. Veio um homem da esquerda no meu comment dizer que eu estava errada, que o texto não dizia aquilo. Aí o autor do texto, que é, né, o dono da conta, veio e disse para ele, não, ela está certa, foi exatamente o que eu escrevi. Ele continuou desqualificando a minha interpretação no meu... Mas ele não tinha coragem de atacar o autor do artigo. Então ele ficava dizendo que eu estava errada na minha interpretação e o autor... Então, acontece diversas vezes. Mas, Lola, eu queria fazer mais uma pergunta para você, inclusive, nosso tempo está um pouco assim. Eu acho que eu acompanhei esse episódio. Tá? Não acontece tanto que eu estou confundindo, mas é o que eu sempre digo. Eu acho... que é óbvio que existe muito machismo na esquerda, né? Existem homens machistas, existem mulheres machistas, racistas, homofóbicas e tudo mais. Mas eu acho que na esquerda a gente não se orgulha disso, né? Então, quando você expõe ou quando você dá um toque e a pessoa entende, né? A pessoa se envergonha de ter sido machista, eu acho, né? Ou pelo menos finge, né? Pede desculpas, né? Às vezes é naquele esquema, se eu ofendi alguém, eu peço desculpas, mas acaba pedindo desculpas. E na direita eu não vejo nada disso, na direita eu vejo um orgulho, sabe? Em ser machista, em ser racista, assim, parece que se você é de direita e você não for machista, racista, homofóbico e tal... você não se encaixa muito bem, sabe, na direita. Então, eu vejo essa diferença muito grande entre a direita e a esquerda. E eu tenho Lola, eu sinto um pouco de responsabilidade. Eu acho que aquela fala, não basta não ser racista, mas você tem que ser antirracista, né? Então, não basta não ser machista, a gente tem que ser antimachista. E eu me sinto um pouco responsável quando eu vejo alguém dentro, daquelas pessoas que mais interagem comigo, eu tenho um pouco mais de confiança, de deixar passar. Então, eu vou na DM, dou um toquinho, tal, né? A pessoa não atendeu, eu bloqueio, porque tenho... Né? Mas esses dias teve uma pessoa da nossa bolha que publicou um vídeo pedófilo. Era pedófilo, era adolescente. E várias pessoas comentando e tal, eu fui lá na VM, eu não acho que não, ok. E ficou por isso mesmo. Aí quando a gente vai para o post, né, e começa a falar com a educação e tal, é que tirou. Mas assim, a minha preocupação disso, de fazer às vezes esse, vamos chamar de patrulhamento, é porque isso desencadeia outras situações, né, que como você fala, a questão dos mascos, dos mascus, né, que... parecem só machistas na rede ou só misóginos, mas eles atendem a uma outra rede, muito mais, né, muito mais perigosa, e como disse você, organizada. Você pode falar rapidamente sobre isso, que a gente está quase terminando. Tá. Bom, como que eu falo rapidamente sobre os masculinos? Bom, os masculinos são grupos organizados, né, que existem mundialmente, não é só aqui no Brasil, em geral nos Estados Unidos, em países de língua inglesa, eles são chamados de MRAs, que é Men's Rights Activists, né? Hoje em dia, esse termo, ativista pelos direitos dos homens, não está mais tão em uso quanto estava há alguns anos. Tem algumas categorias de mascus que estão mais famosas hoje, né? Como os incels, né? Que muita gente conhece. Os MGTOWs, né? Que são os homens mais segregacionistas, que querem se separar totalmente das mulheres, gostariam de viver numa ilha deserta sem mulheres, essas coisas. E a desgraça deles é que eles são hétero, né? Então, eles odeiam mulheres, mas são hétero. Se eles tivessem nascido gays, estaria tudo resolvido, né? Talvez. É. Não, talvez não, porque não. No mundo normal você tem que conviver com mulheres, homens e tudo mais, né? Mas... então, são grupos organizados, né, de rapazes muito, muito misóginos, que realmente odeiam todas as mulheres. Tem,
Eu acho que tem muita frustração sexual, né, no meio de do cara não ter uma namorada, porque obviamente o cara é antissociável, o cara é misógino, né? Assim, eu acho que qualquer mulher minimamente sensata não vai querer se relacionar com um misógino. É só que eles escondem, não é que tá tatuado na cara deles. Aí assim, é que tá, aí é que tá, Lula. Aí é que tá. A gente, o goleiro Bruno, ele já tá em relacionamento. Sempre tem, gente, né? Sempre tem. As pessoas culpam muito as mulheres, e eu acho que talvez pela nossa criação também, a gente é sempre. A gente acha que pode salvar um homem, né? Muitas das empresas que a gente se mete é nisso, né? A gente vê que o cara é muito mau caráter, o cara é machista, o cara é misógino, e a gente não, a gente vai salvar, né? Depois de mim, ele vai ser consertado, né? Eu vou. Ou no caso do goleiro Bruno, ele foi um assassino, né? Mas de repente comigo não vai ser assim. Porque você está se colocando num grande risco, né? Mas assim, não são só as mulheres que fazem isso, né? É muita verdade que tem mulheres que vão atrás de psicopatas, né? De assassinos, como o goleiro Bruno. Sempre tem, né? Mas os homens também fazem isso, né? Não só com mulheres, mas, por exemplo, o Charles Manson, né? Até hoje ele tem um culto enorme, né? Tanto de homens quanto de mulheres. Aliás, eu acho que de homens é bem maior, né? E, de repente, eu acho que muitas vezes não é uma coisa sexual, sabe? Não é. É um culto. É um fascínio. Não sei se é bem por uma celebridade. Eu acho que nós mulheres temos muito disso de celebridade, de fama, sabe? Então, o cara é famoso, então ele já é importante, ou sei lá, talvez. Não sei até que ponto, assim, tem o lado de ser psicopata e tem o lado de ser famoso, ou os dois juntos, sabe? Mas eu queria também dizer que não são só as mulheres, né? Os homens também fazem isso. Só que, claro, que não se deve fazer, porque é perigoso pra caramba, né? E a chance de você ser uma outra vítima, principalmente violência doméstica, né? É muito grande. Então, é sempre aquele negócio, né? O cara que já chega falando assim, que minha ex é uma louca, minha ex é doente, minha ex... desconfie, né? O cara que é obcecado pela ex... Muito cuidado, porque provavelmente você vai ser a próxima que ele vai estar também caluniando, né? E provavelmente ela estava certa, né? E ele vai repetir o comportamento que ele teve contra ela com você. Então, é bem complicado. Inclusive, a Bia Bionica, participando aqui do chat, disse que o maníaco do parque foi campeão de cartas de amor na prisão. Olha. É o que o pessoal diz. Mas os adoram dizer isso, né? Eu não sei até que ponto isso aí é verdade, né? Porque quem sabe quantas cartas o cara recebeu. Mas eles dizem, a teoria deles é que a gente só gosta de homem que não presta, né? Mulher só gosta de homem babaca, mulher só gosta de cafajeste. E é muito contraditório, porque eles sempre acabam assim, e mulher não gosta de homem bonzinho como eu. Sabe, como eles, assim, e a gente fala, pô, então as mulheres estão fazendo alguma coisa certa, né, porque elas conseguiram ver, mesmo através da sua, mesmo por trás da sua máscara social, né, que você usa um disfarce para não parecer misógino e racista e homofóbico o tempo todo, mesmo assim as mulheres conseguem cheirar, né, essa misoginia em você e se afastam para bem longe. Então, alguma coisa certa a gente está fazendo. Porque se a gente gostasse de homem que não presta, as mulheres estariam se relacionando com mascus, né? E aí eles não estariam chorando tanto. Então, alguma coisa certa a gente está fazendo. E se a gente gostasse realmente desse comportamento, a gente não estava reclamando e eles se sentindo tão incomodados com nossa reclamação, não é? Porque agora, né? Vários culpam o feminismo por seus fracassos e tal. Então, é porque realmente nós estamos fazendo valer alguma, fazendo alguma, operando alguma mudança, né? Eu queria agradecer aqui, Lola, falar que muita gente está vindo no chat te elogiar, falar que você é a referência, né? O quanto você, o importante é ouvir você, você é a estrela do Twitter. Que é isso? E aqui, eu tô lendo aqui o chat, o pessoal falando, tô se reverenciando você e muita gente participando, e gostaria que muitos homens reconhecendo. Ricardo Pereira dizendo aqui que você é uma referência, que é um prazer enorme ouvir muitos homens da nossa live. Eu quero agradecer os
enormemente isso, e todos referenciando como foi importante te ouvir, como é uma, sempre uma aula, e que deveria ter 3 horas de live. Mas, olha, mais alguma coisa, Lola, que você queira falar, algum recado que você queira dar sobre esse assunto? Tem tanta coisa, né, que nem deu para começar a falar. Esse negócio que vocês falaram, né, de mulheres que estão se, né, mostrando e tal, eu vi várias reclamações desse tipo no Twitter, né, porque a minha timeline é vocês, né, eu sigo praticamente quem vocês seguem, né, a gente está nessa bolha. Então eu vejo, mas eu não vejo muita coisa, porque eu sou bem desligada também. Então, mas eu não vi as mulheres se expondo, assim, mas eu vi as reclamações a essas exposições. Então, muitas vezes eu não sei do que vocês estão falando. Mas a gente tem que tomar um pouco de cuidado, assim, para a gente também não cair naquele negócio, tipo, como que foi? Não foi no Dia dos Pais? Né? Acho que foi a Laura Sabino, não foi? Que ela postou uma foto dela com o pai, né? E aí veio um cara, ou uma mulher, não sei, acho que foi um cara, né? Falando que isso era gatilho para ele, né? Era triggering, né? Porque ele não tinha pai, para muitas pessoas, né? Que o pai não é um pai presente e tal. Então, de repente, a mulher só quer colocar uma imagem dela nua ou não, né? Isso não faz dela feminista e não faz dela machista também, sabe? De repente, ela só quer se mostrar, né? Autoestima, né? Ela quer só ficar feliz, mostrar o momento que ela tá bem, né? Exatamente, a gente compreende isso. A gente não compreende é você usar isso para agredir outras mulheres, considerando idade, considerando beleza, considerando... Entendeu? Isso aí é que é muito chato, muito desagradável. Assim, nesses 12 anos de internet, né? Sempre fizeram muito comigo. Eu acho graça, né? Eu acho muito ridículo, mas... eles fazem direto isso, de colocar, por exemplo, uma imagem minha me comparando com alguma outra mulher, né, que eles querem comparar. Durante muito tempo eu fui comparada com a Raquel Shirazade, né? quando ela ainda era de extrema-direita, assim, bolsonarista e tal. Então eles colocavam, assim, alguns dados, né, sobre ela e alguns dados sobre mim, e querendo que as pessoas comparassem. Não sei qual é a comparação, sinceramente, né? Porque... eu acho que ela ganha mais de 200 mil por mês, né? Assim, tipo assim, a gente queria o salário dela, né? Eu gostaria, né? Mas ela tem projeção, ela tá na televisão todos os dias, tem projeção nacional, né? Não tem nada a ver. Mas eles gostam muito de comparar, né? De colocar essa imagem, né? Então, é sempre para suscitar as piores comparações, né? Mas depende também de quem vê, assim, né? Muita gente, quando me comparava com a Shirazade, dizia que era mais eu, né? Assim. E também foi muito estranho, porque colocavam ela como uma mulher conservadora, tal, né? Casada não sei quanto tempo, aí ela se separou, né? E eu continuei casada. Aí começou a dar um bug pra eles, assim, puxa, né? Como assim? Né? Todas as minhas crenças indo por água abaixo agora, né? Então, isso eles fazem direto, né? Eles realmente gostam de colocar a gente numa caixinha, né? E a gente foge totalmente dos padrões que eles inventam pra gente, né? E aí eles não conseguem entender. Então, pra eles, assim, já falei várias vezes na internet, porque é fofinho, né? Que eu fiz 30 anos com meu marido, né? E durante muito tempo... falavam que ele era Photoshop, né? Que ele era contratado, assim, né? Porque eles é mais fácil acreditar numa teoria da conspiração dessas do que uma mulher velhinha, gorda, feminista, ter um homem, né, durante tanto tempo. Então, é uma coisa muito ridícula, né? Eles preferem acreditar na teoria da conspiração. Eu preferia quando eles achavam que era... que o meu marido era de mentira, porque aí eles não ameaçavam ele. Eu achava melhor, né? Lola, eu queria que você falasse rapidamente sobre o que terminou levando você a ter até uma lei com o seu nome, uma lei federal, né, a lei da alçada da Polícia Federal, né, e que leva seu nome, que você falasse sobre isso, e como é que você se sente, né, com todas essas coisas, porque eu não suportaria, eu queria que você falasse um pouco sobre isso, querida.
Bom, isso daí aconteceu. Eu sou muito atacada, né? Toda semana eu recebo ameaças de morte, de estupro, né? Um monte de coisa. E entre 2012 e 2017 eu fiz 11 boletins de ocorrência, né? E um deles foi de um site, né, que fizeram o meu nome, não é que hackearam o meu site, né, o meu blog, nada disso. Eles realmente fizeram um site com o meu nome, com minhas fotos, link para o meu currículo Lattes, meu endereço residencial, telefone residencial em cada post. Um blog em primeira pessoa, como se fosse eu narrando, né, minhas aventuras feministas. E era uma coisa totalmente idiota, né? Totalmente, assim, total estereótipo do que eles acham que é uma feminista, né? Então, uma mulher que odeia homens, por exemplo, né? Então, eu falava coisas absurdas, como que eu pegava aborto em caso de fetos masculinos, né? Então, se você sabia que o bebê ia nascer homem, né? Você já devia abortar. E se ele já nasceu, você devia matá-lo, né? E castrá-lo e sei lá, né? Então, defendia infanticídio de meninos, né? E chegaram ao cúmulo de dizer também que eu tinha realizado um aborto numa aluna em sala de aula na UFC, né? Então, foi uma coisa totalmente ridícula. Isso foi em 2015. Ainda não existia fake news, né? Não existia nem o termo fake news. Então, eu fiquei muito surpresa na época, né, que as pessoas acreditaram nisso, né? Se fosse depois de 2018, eu não ficaria surpresa, né? Não ficaria. Depois que o pessoal acreditou em mamadeira erótica, eu não me surpreendo com mais nada. Mas, não, porque, né, gente, né? Aquilo lá é o ápice. E aí, bom, isso aí teve muita repercussão, né? Esse site falso no meu nome. Eu fui chamada para depor na Polícia Federal. Eu tive que explicar que o site não era meu, né? Que era um site feito para me caluniar, né? Para me difamar. E isso tudo ganhou bastante repercussão na mídia também e chamou a atenção da deputada federal Luiziane Lins, né? Que é ex-prefeita de Fortaleza, vai ser candidata agora de novo, do PT. E ela decidiu fazer um projeto de lei, né? Junto com a assessoria dela, vendo essa dificuldade que eu tive em não saber onde denunciar, né, onde fazer esses BOs. Então, e a lei simplesmente exige que a Polícia Federal investigue crimes misóginos, né, crimes contra mulheres na internet. Então, porque a Polícia Federal simplesmente não investigava e continua investigando, né, porque... Apesar da lei ter sido aprovada, a gente tem uma Polícia Federal aparelhada, né, que pertence a um... Escolhe, né? Escolhe o que vai investigar. Por que que eles vão ir atrás, né, investigar aliados do presidente, né? Porque quem nos ataca são aliados do presidente. Todos esses caras são neonazistas, votaram no Bolsonaro, são eleitores fiéis ao Bolsonaro. Desde 2010, quando o Bolsonaro era uma piada, eles já falavam Bolsonaro presidente, sabe? Então, e nós somos as inimigas do Bolsonaro, nós somos opositoras mesmo, né? Então, por que que eles vão... Por que que a Polícia Federal vai fazer alguma coisa que vai beneficiar a gente? Não vai, né? Então, mas foi isso. Então, a deputada fez esse projeto, foi aprovado, né, em abril de 2018, foi sancionado pelo Temer, e tá aí, né? E tá e não tá, porque realmente não tá bem implantado, né? E, né, não sei realmente se chega a ser usado, mas para mim é uma honra, claro. Como é que a lei funciona? Qual é o tipo de crime? Qual é a tipificação desse crime? Pois é, falta muito, sabe? Falta, faz tempo, desde que foi aprovada, a Luiziane queria que eu fosse para Brasília e que a gente marcasse um encontro com o diretor da Polícia Federal, né, para que a gente pudesse falar. Porque a gente já fez algumas oficinas, né, algumas audiências, inclusive no Congresso, desde que a lei foi aprovada, para a gente poder tratar desses detalhes, né, que são fundamentais. E muitas vezes o que eles fazem, a Polícia Federal, eles mandam algum representante, né, e geralmente é uma delegada,
né, da Polícia Federal, que é uma mulher super, né, empoderada, feminista, né, ótima, assim, né, que pensa mais ou menos como a gente, só que a mulher não está na área de crimes cibernéticos. Então, ela acaba não podendo responder as perguntas. Então, eu acho que é uma tramóia que eles usam, né, de mandar uma delegada que não vai... que não vai nos ajudar, na verdade. Então, isso que eles têm feito, assim, nos últimos 2 anos, né? E claro que não tem mais clima nenhum, né, com essa polícia, para a gente pedir um encontro. Então, assim, a Luiziane já fez algumas cartilhas, né, para tentar incentivar e tornar a lei mais conhecida e também dizer em que casos e tal, mas ainda é muito difícil. Assim, o que a lei tem de mais importante, eu acho, né, é que pela primeira vez na legislação brasileira, a palavra misoginia aparece num texto, sabe? A palavra não existia. Então, eu acho que é importante. E tipificada, mas, assim, como... eu não sei, assim, até que ponto... Eu acho que, assim, denúncias, né, de insultos, principalmente de ameaças, sabe? Ameaças de morte, ameaças de estupro e tal... elas deveriam ser comunicadas, mas ainda é muito, muito difícil saber como comunicar. Por enquanto, eu ainda recomendo a SaferNet, né, que é a ONG mais antiga, né, nesse quesito de denúncias, né, de discurso de ódio, porque a SaferNet ela tem um canal direto com a Polícia Federal. Então, as denúncias que a SaferNet recebe vão direto para a polícia. Né? Então, acho que o melhor e a SaferNet eu sei que faz alguma coisa, a polícia não tem certeza. Então, eu recomendo usar a SaferNet mesmo para denúncias. Lola, só uma última palavrinha, assim, que é lenda aqui o chat, é coisa que a gente gostaria também de lembrar, que nós mulheres temos um papel muito importante nesse combate, inclusive na criação dos nossos filhos, dos homens que estão no nosso entorno, né? Porque a gente às vezes proporciona esse ambiente machista, e a gente, né, categoriza o filho e filha diferente, que pode, que não pode, e as mulheres têm um papel importante também nisso, né, de não criar, né, não reproduzir isso, não criar homens machistas. E eu pensei um negócio aqui e acabei me perdendo. Então, os homens, né, porque o machismo, ele viola, né, ele mata, ele aniquila, né, ele segrega. Então, não é uma coisa só... que nos ofende como uma mulher. Esses dias eu fiz um post sobre isso, e um homem me falou sobre uma mulher, eu falei, bom, mas aí não é luta de gênero, né? Aí é uma luta de personalidades, né? Uma luta, são duas coisas iguais. Então, a diferença de você discutir gênero, né? A discriminação por gênero, e só falta de educação mesmo entre duas pessoas. Então, né, não se dá para confundir. Eu queria agradecer demais a sua presença, e eu queria agora que tivesse 3 horas de live mesmo, para poder, e que a gente possa conversar com você em outras oportunidades, porque é impossível. Eu já vi muito dos seus vídeos, inclusive, olha, quem aqui não foi inscrito no canal da Lola, tá? Lola, escreva Lola, que ela não pediu, fala, mas Lola, eu tô... fala. O canal de vídeo é Fala Lola Fala. Ah, é diferente, porque tem o blog, né? E como eu já tô lá escrita, e aí eu já vi vários, inclusive seu blog é muito bem organizado, tem todo, né, de todos os anos lá, a gente que busca, dá uma busca super fácil sobre os temas, eu achei extremamente organizado. E seus vídeos na internet são excelentes no YouTube. Então, se inscrevam no canal da Lola, acompanhe, que ali é aula toda em cada vídeo. Querida, muito obrigada. Muito obrigada mesmo, foi um prazer enorme. E, né, infelizmente, a gente precisa se despedir. Bom, um beijo para você. Um prazer para mim, né? Fala. Lola, agradeço mais uma vez ter aceito o nosso programa, o nosso convite. Você nos honra muito com sua presença. Agradeço também aos participantes. Infelizmente, não pudemos acessar todas as perguntas feitas no chat, mas fica aqui, né, vocês podem também perguntar a Lola lá no Twitter, ela é sempre muito acessível, né? Agradeço imensamente, viu, Lola, a sua presença aqui, tá bom? Um abraço para você, bem grande, tá bom? Tchau, gente, então, prazer em participar, tá? Prazer foi meu. Faz muito tempo que eu tô querendo, inclusive, chamar convidadas também, convidados
pro meu canal, né, para fazer umas entrevistas, uns bate-papos, uhum. Eu só não sei fazer, né, mas também falta tempo, falta vontade, faz 2 semanas que eu não gravo vídeo nenhum, hoje eu tinha que ter gravado um vídeo, mas eu vou, né, porque é importante, né, a gente tá no YouTube também, a gente tem que ocupar todos os espaços, né, porque exato. Direita, né, o YouTube, a direita domina tudo. Tá, ó, Lola, um abraço grande, tá, querida? Muito Fechado. Obrigada. E eu queria aqui agradecer enormemente, a gente participou o tempo todo, tá, queridos? Ó, quero dar um beijo para Lisa, para Cessa, para Betânia Rodrigues, para Rejane, para Andréa Mello, para Bia, para a Bibiônica, querida, para o Mal, para Abdala, um grande beijo que você deixou aqui pra gente. Jean, a Mel, o André Diniz, o João, a Edneia, a Lisa, a Lisete. É muita gente. Então, gente, um beijo enorme para vocês. Muito obrigada. Gente, agradeço a todos vocês pela presença, pelo carinho que vocês sempre nos destinam aqui no Twitter, tá bom? Fico muito agradecido com a presença de todos. Peço mais uma vez que vocês se inscrevam no canal dos Jovens Cronistas e deixem o seu like. De hoje a 15, nós voltamos com outro papo bem mais dela. Tá bom? Beijão, tchau, beijo. Tchau. Muito dendê para vocês.